Dividir por 10 é muito parecido com a multiplicação porque dá origem a um padrão com números. Vamos ver então, de uma maneira mais atenta, a divisão por 10. Ver o que acontece quando dividimos por 10, tentar descobrir o seu padrão e até tentar saber como é que ele se relaciona com o padrão da multiplicação. Vamos começar por um muito simples, por exemplo, algo como 30 a dividir por 10. Uma maneira de pensar nisto é que temos o um número 30. E dividimos-lo em grupos de 10. Vamos então ver quantos grupos de 10 tenho que fazer para ter o 30. Um grupo de 10 é 10. O que não chega mais um segundo grupo de 10 é 20, e mais um terceiro grupo é 30. Então, 30 pode ser visto como 10 mais 10 mais 10. Isto é, 3 grupos de 10. Então, se dividirmos 30 por 10, é dividir em grupos de 10, obtemos Três grupos. Vamos tentar com outro número, um pouco maior. Vamos tentar dividir 110 por 10. No mesmo modo, como estamos a dividir por 10, do 110 vamos fazer grupos iguais de 10. Agora vamos ver quantos grupos de 10 são precisos para chegar a 110. Aqui está um grupo de 10, mais outro faz 20, 30, 40, 50, mais outro e temos o 60, 70. 80, e estamos quase lá. 90, 100, 110. O que temos aqui é o número de grupos de 10 que precisamos para chegar a 110. Então, vamos ver quantos grupos temos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A resposta é 11. Se tivermos 110 e dividirmos em grupos de 10, vamos ter 11 grupos de 10. Vamos fazer uma pausa para olhar para estes dois casos e ver se descobrimos um padrão. 30 dividindo por 10 é 3, 110 dividindo por 10 é 11. O que é que vemos que aconteceu ao 30 e ao 110 para obtermos estes quocientes? E o que vemos é o zero, o zero no final foi retirado. Temos aqui que o resultado é o mesmo com o zero do final retirado. Aqui, do mesmo modo, o resultado é o mesmo, com o zero do final retirado também. E se recordarmos o que aconteceu na multiplicação, vemos que foi o contrário. Se tivéssemos 2 vezes 10 em vez de dividir, vezes 10, o nosso resultado seria 20, ou o 2, o nosso primeiro número, com o zero colocado no fim. Recorda-te de outro exemplo, o 13 vezes 10. O nosso produto, o resultado é um 13, o nosso número em que acrescentamos um zero no final. Então, na multiplicação, quando multiplicamos por 10, acrescentamos um zero no final do nosso número inteiro. Quando dividimos por 10, fazemos o inverso, o contrário, retiramos um zero do final do nosso número inteiro. Agora, conhecendo o padrão, vamos tentar fazer mais um número a dividir por 10. Vamos fazer um, em que não consigamos fazer todos os grupos de 10 e que tínhamos de recorrer ao padrão para o resolver. Se tivermos, por exemplo, 7000 a dividir por 10. Bem, o resultado será 7000 sem o zero do final que é retirado, porque estamos a dividir por 10. Então, em vez de 7000, teríamos 700. 7000 dividindo em grupos de 10 seriam 700 grupos de 10. Então, o resultado é 700. Vamos dar um passo mais em frente e pensar no que está a acontecer quando se divide por 10 em relação às ordens e ao valor posicional dos algarismos do 30, do 110 e do 7000. Vamos fazer uma tabela com as ordens. Vamos utilizá-la para ver o que aconteceu aos números que já dividimos por 10. Quando dividimos 30 por 10, lembra-te do que aconteceu ao 3, em vez de ter 3, 10, ou melhor, 3 dezenas, o nosso resultado foi 3 unidades. O 3 moveu-se para a casa da direita. O 0 também se mudou. Mudou-se para a ordem das décimas. O resultado seria 3, 0, que é o mesmo que 3. Por isso é que não escrevemos aquele 0 e dizemos que o retiramos. É a razão porque podemos riscar. Então, o nosso número, em vez de ser 3, 10 ou 3 dezenas, quando dividido por 10, passou a ser 3 unidades. Vamos ver mais um, um pouco mais complicado. Também já fizemos o 7000, em que seriam 7 milhares, 0 centenas, 0 dezenas e 0 unidades. Quando dividimos por 10, o nosso 7 moveu-se dos milhares para as centenas, o 0 das centenas moveu-se para as dezenas, o 0 das dezenas passou para o 0 das unidades. E este último zero moveu-se para as décimas e por isso podemos riscá-lo. Então, temos que 7000 dividindo por 10 é 700. De novo, o que aconteceu foi um movimento para a direita de uma casa. Temos duas maneiras de pensar na divisão por 10. Podemos dizer que retiramos um zero do fim ou que movemos cada algarismo uma ordem para a direita. Vamos agora aplicar o que aprendemos a um outro exemplo. Vamos fazer o mesmo ao 630. Se dividirmos 630 por 10, os algarismos vão mover-se uma casa para a direita. Então, as 6 centenas passarão a ser 6 dezenas, as 3 dezenas passarão a ser 3 unidades, e as 0 unidades irão mover-se para as décimas. Então, podemos dizer que 630 a dividir por 10 é igual a 63, ou 6 dezenas e 3 unidades. Mais uma vez, temos duas maneiras de fazer a divisão por 10. Podemos riscar o último zero ou mover cada algarismo para a direita para a ordem anterior.